Lance Rápido está no ar em uma tarde de muitos jogos da Liga dos Campeões. No grupo E, o Benfica recebe o Bayern de Munique, que tenta se manter 100% na competição. Pelo grupo F, a Atalanta defende a liderança fora contra o Manchester United. O Villarreal tenta a primeira vitória na Suíça contra o Young Boys. Lille e Sevilha se enfrentam e também tentam vencer pela primeira vez no grupo G. E no grupo H, a Juventus defende o 100% contra o Zenit, enquanto o vice-líder Chelsea recebe o Malmo. A FIFA anunciou que o Mundial de Clubes 2021 será em Abu Dhabi. Ainda não há data para o torneio, mas ele deve acontecer em fevereiro do próximo ano. Flamengo ou Palmeiras, quem ganhar a Libertadores representa a América do Sul. E a Copa Paulista de Futebol vai ter uma versão light do VAR. Trata-se de uma versão mais barata do árbitro de vídeo, com 4 câmeras para análise de lances em vez de 8 como habitualmente. Lance Rápido fica por aqui, mais notícias a partir das 6 horas.